You're always talking about leaving, milk carton black and white face, smile vacant for the picture, parents waiting in the driveway. Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo no meu canal. Para quem não me conhece, eu me chamo Natália Pérsico, eu tenho 19 anos e tenho como um grande objetivo, uma grande meta aqui, te ajudar a alcançar a sua melhor versão, ter uma rotina mais produtiva, com hábitos saudáveis. E nesse vídeo eu vou te ajudar a entender e a superar a procrastinação, assim como eu fiz, e conseguir alcançar uma rotina super produtiva, como vocês vão ver nesse vídeo. De fato, a procrastinação afeta a vida de muitas pessoas, bloqueando ali as suas ações, justamente naquelas tarefas que precisam ser feitas. Mas o legal é que existe uma solução para isso. É claro que não 100%, mas existem alguns fatores que a gente pode entender para poder estar evitando isso na nossa rotina. Mas pode ficar tranquilo que eu vou te contar tudo nesse vídeo, então já aproveita para curtir ele, se inscrever aqui no canal, ativar as notificações, assim o YouTube entende que você gosta dos meus vídeos e entrega para mais pessoas, e também entrega meus vídeos sempre que eles saem para você. Como vocês viram, depois do trabalho, eu tive que ir no mercado dar uma passadinha lá pra pegar algumas coisas que estavam faltando aqui em casa. Já tô em casa, já cheguei, agora são 4h30. Eu demorei um pouquinho porque teve que pegar Uber pra voltar e esse Uber demorou um pouquinho pra chegar lá. Mas deu tudo certo, consegui comprar o que eu precisava comprar. Agora eu preciso tirar as coisas das sacolas e guardar nos devidos lugares. Como vocês já viram, eu já abri meus coelhos. Sempre que eu chego em casa, eu libero eles assim pra ficarem soltos no apartamento. E também já tomei as minhas pílulas ali, que pra quem for perguntar, é um óleo de prímola que eu tomo junto com um multivitamínico ali. E hoje eu tenho muita coisa pra fazer, depois de finalizar isso aí eu tenho que dar uma geral no apartamento, porque faz tempo desde o dia que eu limpei no domingo e hoje já é quinta-feira, então faz ali um tempinho. E tá um pouco sujo, eu preciso passar uma vassoura elétrica no chão, tá cheio de cabelo no banheiro porque eu lavei meu cabelo hoje de manhã. E quando eu lavo, solta muito cabelo. Então, já vou resolver isso. Tenho que guardar a louça, lavar a louça também. Arrumar algumas roupas aqui que estão fora de ordem. Ver o que eu tenho que lavar, ver o que dá pra dobrar e guardar pra usar de novo. E, enfim, gente, tenho que dar uma geral no apartamento mesmo. E depois ainda eu tenho que ir pra academia, fazer minhas unhas, ler. Então, hoje ficou um dia destinado pra fazer muita coisa. Por isso que eu decidi gravar hoje pra vocês, que é um dia que tem mais coisas pra fazer, que aí vocês já acompanham ali toda essa rotina, todos esses processos. Ai, pessoal, antes que eu me esqueça, eu vou deixar aqui na descrição um link, que vai ser o primeiro link de todos, com um formulário que eu preciso muito que você responda, porque eu quero conhecer melhor quem me acompanha, o que vocês precisam, que eu possa ajudar melhor vocês, de uma forma mais útil vocês, então vai ser muito importante pra mim que você responda. Em menos de 5 minutinhos, assim, você já consegue responder as perguntinhas, são poucas perguntas. Porque eu percebi que lá no Instagram eu consigo ter uma conexão um pouco maior com as pessoas devido às caixinhas de perguntas que eu abro lá. Então dá pra conhecer melhor vocês por lá. E como aqui não tem todas essas ferramentas, eu encontrei essa forma, né, de conhecer melhor vocês, ver maneiras de que eu posso ajudar melhor vocês, então vai ser muito importante que você responda esse formuláriozinho. Quando eu saio do meu trabalho, eu dou uma geral no apartamento, é claro, mas sempre fica alguma coisinha ali, tem um papelzinho dos coelhos que eu tenho que jogar fora, dar uma limpada. Aqui também, talvez, eu vou dar uma olhada. Tem algumas roupas aqui que eu acho que tem que ir pra lavar. Aqui já vou guardar as compras e a pia tá desse jeito, gente. Ontem de noite eu lavei essa louça aqui, já vou guardar e lavar essa loucinha aqui. O resto, assim, tá organizado. Aqui eu tenho que dobrar essa coberta. Ali também... Gente, eu não tenho cabide, eu tenho que deixar ali as minhas roupas, mas acaba ficando um pouco jogado. Vou dar uma dobrada nessas ali também e ver se tem que lavar alguma coisa. E de resto, é só o piso mesmo que eu tenho que passar a vassourinha elétrica. Música.
brócolis que eu tava precisando. Eu fiquei sem vegetais aqui. Peguei um suco de uva, um suco de laranja, que eu gosto bastante. Peguei alguns cupcakezinhos também, pra ter um docinho em casa. Aqui, gente, né? Não precisamos entrar em detalhes. Peguei essa bucha vegetal, que tava inteira. Aí eu cortei na metade, gente, pra usar em duas vezes. Não tá bem na metade, mas vai ser isso aí, porque tava bem difícil pra cortar. Peguei também laranja, kiwi e um melão de fruta. Tô variando bastante ultimamente as frutas que eu tô comendo, porque não sei se vocês assistiram o vídeo anterior, meu estômago ficou um pouco revoltado de tanto comer fruta cítrica, que nem morango e kiwi, tipo, muito isso. E aí eu fiquei com afta e não deu muito bom, assim. Então, como eu já tinha banana e maçã em casa, eu peguei essas aqui diferentes. Também peguei pão, presunto. Essa pitaia aqui, gente, eu nem gosto disso aqui, mas dizem que faz muito bem, então eu peguei pra comer, né? E como eu não tinha bowl pequenininho, assim, pra comer fruta, eu peguei esses dois, um branco e um preto. Uns amores, gente, olha que fofura esses dois bowlzinhos aqui. Fiquei apaixonada e tava num preço super bom, então eu peguei dois. E um pratinho branco, assim, esses de sobremesa, porque eu tinha dois, só que aí eu quebrei um lavando, daí eu peguei mais um porque fez falta. Enquanto eu cumpro com as tarefas de casa, eu vou contar pra vocês os fatores que te fazem procrastinar, que são cinco, na verdade, principais, que me ajudaram muito depois que eu identifiquei e solucionei eles. O primeiro de todos, com certeza, é a falta de organização. As pessoas adoram estipular metas para suas vidas, metas nos estudos, nos exercícios, nas leituras, na alimentação, mas no fim nada se concretiza. E isso gera uma sensação de estar procrastinando algo que é muito importante para sua vida. E o que falta na vida dessa pessoa é simplesmente organização, um planejamento, uma definição de pequenas metas. Quando você tem um grande objetivo, existem vários outros pequenos objetivos que você vai alcançar no dia a dia. São as pequenas ações que você estipula que vão determinar se você vai ou não alcançar aquele objetivo, aquela meta. E aqui vem o grande conselho, seja específico. Não defina uma meta como, por exemplo, eu quero ler mais livros. Não, eu quero ler tal livro em 15 dias. Aí você consegue, o livro tem tantas páginas, dividido por tantos dias, eu tenho que ler tantas páginas durante esse dia. E isso é especificar a meta, você consegue compreender o que você precisa fazer a cada dia para elas serem alcançadas. O segundo ponto que colabora com a sua procrastinação, e tem um pouco a ver com isso que eu acabei de comentar, é a falta de visualização da importância disso na sua vida. Continuando com o exemplo da leitura, se você não sabe por que que você quer ler, quais os resultados que isso vai te trazer, quais os benefícios que isso vai te trazer, por que que você vai estar fazendo aquilo na sua vida, sabe? É uma incógnita. Por que que você vai estar fazendo aquilo no dia a dia? Qual é o estímulo de fazer aquilo no seu dia a dia, entende? A partir do momento que eu comecei a visualizar as transformações que fazer o que precisava ser feito traria na minha vida, tudo se tornou menos custoso, menos trabalhoso fazer, porque eu via todos os resultados que eu iria colher a partir disso. Eu sei que isso fica um pouco difícil de compreender, então eu vou dar um exemplo. Seguindo no exemplo da leitura, porque eu sei que isso é algo que muita gente procrastina, e dois pontos me ajudam a continuar e começar a ler um livro. O primeiro é saber que eu vou estar vencendo as minhas próprias vontades, porque é da nossa mente querer economizar energia, buscar felicidades imediatas ali com o celular, por exemplo. E o segundo ponto é visualizar todo o conhecimento que eu vou ter agregados dentro de mim depois que eu ler um livro inteiro. E todas as pessoas que leram o mesmo livro e hoje se beneficiam desse conteúdo, isso tudo me ajuda demais. E por que essa visualização contribui à não procrastinação? Porque agora tudo aquilo que era custoso e demorado para você estar fazendo é algo muito mais leve, mais gratificante, algo mais fácil, algo mais gostoso de você estar ali fazendo, porque você agregou um motivo maior para isso. Gente, nem acredito.
acredito, mas eu terminei todas as tarefas aqui de casa. A casa está linda, limpa e maravilhosa. Eu fico muito, muito, muito bem comigo mesma quando essa sensação permanece, sabe? De estar tudo organizado, de estar as coisas no lugar, louça lavada, enfim, piso limpo também. Dá uma sensação de conforto muito boa. E agora eu já vou colocar a roupa da academia. Tenho que lanchar antes e depois eu vou descer lá para a academia para treinar. Gente, há 2 dias atrás chegou essa caixa enorme aqui em casa, já abri, já mostrei tudo lá no Instagram. Quem me acompanha por lá já sabe das novidades, porque lá eu solto tudo em primeira mão. Inclusive, vou deixar meu arroba aqui na tela pra você clicar e me seguir por lá também. E nessa caixa vieram produtos de uma nova empresa parceira minha, e eu tô muito feliz com isso, gente, vocês não têm noção. Eu sempre admirei essa empresa, essa marca, pela qualidade dos produtos em si. Mas tudo isso pra mim é muito novo, porque eu nunca fiz suplementação de treino. E já dando spoiler, gente, são suplementos pra treino. E justamente por isso que eu tô muito feliz, eu vou começar a introduzir essa suplementação pra potencializar ainda mais os resultados dos meus treinos. E já contando pra vocês, a empresa parceira é a Growth, gente. Quem não conhece essa empresa de suplementos, eles realmente são incríveis em tudo que eles fazem. E eu já vou mostrar pra vocês agora tudo que eu recebi dentro dessa caixa. Quem me ajudou a selecionar esses itens, esses produtos, né, foi o meu irmão, que ele entende muito mais do que eu. Mas eu também quero dar uma estudada pra também estar entendendo ali os benefícios de cada um desses suplementos. Olha só, pessoal, pedi glutamina, pedi também um multivitamínico, pedi óleo de peixe, aqui é arginina, gente, isso aqui é muito top, pedi também BCAA, 2 creatinas, cadê o nome? Aqui, monoidratadas, são as melhores da Growth, gente, de verdade, também pedi uma mega pasta de amendoim gigante, gente, nunca vou terminar de comer isso aqui. E também uma melatonina, que ajuda na regulação do sono, humor. Uma coqueteleira, né, pra misturar o whey e, é claro, o whey. Esse whey protein da Growth é o melhor, sem dúvidas. Ele tem a melhor qualidade do mercado. E, gente, eu escolhi os 2 de chocolate porque foi o que meu irmão me recomendou. Ele disse que não são tão enjoativos. Eu, a princípio, vou preparar com água, né? Mas ele me recomendou fazer uma misturinha, uma receitinha, pra ficar menos enjoativo no dia a dia. Mas é claro que também não é pra ser lá 1000 maravilhas, não é pra ser um milkshake nem nada, é um whey protein e é isso aí. E como eu falei, gente, eu vou dar uma estudada antes de consumir todos esses suplementos, né? É claro que tem alguns aí que eu já posso ir utilizando, como whey protein, a creatina, o multivitamínico, a pasta de amendoim, que não é um suplemento, né? Mas enfim, tem uns ali como a glutamina, que é melhor ir num nutricionista antes de consumir, pra ver a dosagem, enfim, quanto que vai consumir por dia e quando que vai, enfim. Vou dar uma estudada na quantidade de cápsulas, enfim, que eu tenho que tomar por dia. Lá no site da Growth mesmo já diz tudo, já diz os benefícios, já diz a quantidade, como consumir, enfim, as dosagens, né? E o melhor horário do dia também para consumir tá tudo lá no site. Isso é muito bom mesmo e facilita demais. Mas é claro que não impede de ir no YouTube e buscar vários vídeos, enfim, com profissionais ali dando a sua opinião sobre todos esses produtos. Mas é isso, gente. Tô muito feliz com essa nova parceria. E, gente, nós temos cupom de desconto lá na Growth agora. É Natália Persico, se eu não me engano, vou deixar meu cupom aqui na tela. E também o link da Growth junto com o cupom lá na descrição do vídeo. Corre ali pra baixo e clica e vai lá. Já garante teus itens de suplementação pro treino, que vão estar te ajudando demais ali nos resultados com os seus treinos. Te dar mais energia, ajudar na recuperação muscular e muito mais.
enquanto eu faço meus exercícios, eu vou entrar no terceiro ponto que te faz procrastinar, que é um grande monstro para muita gente, que é o medo de errar. Você simplesmente adia tal ação por medo de dar errado, por medo de fazer alguma coisa errada. E, gente, já adianto para vocês, isso é fato, vai acontecer. Tudo que é novo traz consigo desafios, problemas a serem resolvidos. E nisso você vai errar de fato, porque faz parte de um processo chamado processo de aprendizado. Você erra, você aprende, você não erra de novo no mesmo ponto e vai evoluindo cada vez mais. Tente entender que os erros fazem parte de todo o processo de evolução. Não adianta você se impedir de começar algo pelo medo. Ele vai existir. Você precisa mudar a sua mentalidade e encarar isso como algo que está vindo para te agregar. E o quarto ponto, que tem muito a ver com isso também, é precipitar situações na sua mente que talvez nunca iriam acontecer e se sentir incapaz. Você olha aquela tarefa, a tamanha grandiosidade daquela tarefa, você vê a importância daquela tarefa e se sente incapaz de fazer, porque você olha para o todo. Você está ali dando de cara com um objetivo muito grande. E de fato, se você ficar focando na complexidade daquela tarefa, você nunca vai começar. E esse tipo de pensamento gera ansiedade, e isso te impede de começar a fazer as coisas, gera procrastinação. E por isso, a linha de raciocínio que você deve usar mediante essas tarefas mais complexas é: eu começo, destrincho essa tarefa em pequenas partes, para poder fazer um pouco por dia, e conforme a necessidade for surgindo, eu vou indo atrás de novos conhecimentos. Porque, de fato, você não sabia de tudo quando você iniciou, e é essa tarefa complexa que vai te trazer conhecimento. Quando você começa, continua, persevera e vai até o final. E o quinto e último fator que trava você para fazer as coisas é, com certeza, o perfeccionismo. Esperar pelo momento certo, esperar ter as ferramentas certas para iniciar. Achar fielmente que algum dia vai surgir uma inspiração do além, uma inspiração mágica para você começar a fazer aquilo que precisa ser feito, para conseguir iniciar um objetivo na sua vida. Achar que você precisa de certas ferramentas, você precisa daquele, sei lá, daquela caneta para começar a fazer resumos, daquele livro para começar a ser uma pessoa mais intelectual, você precisa daquela câmera para começar a gravar vídeos, e isso você vai colocando desculpas na frente das ações. E isso vai te deixando para trás, e quando você vê, o tempo passou e nada aconteceu. Pare de colocar o orgulho na frente. Você realmente não precisa das melhores ferramentas para começar. Você começa com o que você tem e com o tempo você vai melhorando. Você começa com as habilidades que você tem, sempre em busca do maior conhecimento. Mas você começa, simplesmente começa, porque é ao longo do processo, é ao longo do tempo que você vai ficando bom naquilo. Você entendeu o que eu estou falando? Mas enfim, pessoal, estamos chegando no fim do vídeo. Espero de coração que vocês tenham gostado, que eu tenha ajudado você de alguma forma, que esse conteúdo tenha sido útil para você. Caso isso tenha acontecido, curte esse vídeo, que faz com que o YouTube entenda que esse conteúdo é relevante e ele entrega para mais pessoas que também precisam ouvir isso.
Também já aproveita ali para compartilhar com 5 pessoas próximas suas que estão precisando sair de uma vida procrastinadora e se inscreve nesse canal, ativa as notificações para receber todos os próximos vídeos que eu tenho certeza que vão transformar a sua vida.